Oi. Vocês estão bom? Eu sou o André. Eu sou a Vitória. E esse é o Conhecendo São Paulo. Uma versão um pouco mais quietinha do que o habitual. Bem mais quietinha, porque a gente está dentro de uma igreja aqui na Sé. Você sabe que tem um cemitério embaixo do centro de São Paulo? Se você não sabia, hoje a gente vai mostrar para vocês a Cripta da Sé. E também um pouquinho da Catedral, que é a quarta maior catedral neogótica do mundo. Não recomendamos porque você vem aqui de carro. É um ambiente meio perigoso, e se você vir andar na região central de São Paulo, bom, já sabe, ande com o básico possível. O negócio aqui está bem perigoso. Eu mostro para vocês aqui hoje o que tem aqui. Logo na entrada já podemos ver o quão rica em detalhes essa igreja é. A igreja que já passou por inúmeras transformações e está intimamente ligada à história de São Paulo. Primeiramente, ela foi construída em 1591, e não era essa estrutura tão grandiosa como vemos hoje. Era uma igreja bem simples e pequenininha, feita apenas de madeira, e o local onde ela foi feita foi escolhida pelo cacique Tibiriçá. Cerca de 300 anos depois, a Velha Sé, como era conhecida, em 1911 foi destruída para dar espaço à Nova Sé que conhecemos hoje. Porém, com a chegada da Primeira e da Segunda Guerra Mundial, os materiais que eram importados da Europa demoraram cada vez mais para chegar. E a igreja começou a demorar mais a sua construção, até que foi entregue sem as suas torres. A Catedral Metropolitana de São Paulo, ou apenas Catedral da Sé, tem cerca de 111 metros de altura, é inteira revestida em mármore, com mais ou menos 800 toneladas, comporta cerca de 8.000 pessoas. A catedral é toda em estilo neogótico. E tá vendo aquele altar atrás de mim? Embaixo dele tem outro altar, que é onde a gente vai conhecer agora, a Cripta da Sé. E agora nós vamos entrar na Cripta da Sé. Aqui na Cripta da Sé é meio que um cemitério. Nós temos alguns padres, bispos, arcebispos, então vem conhecer com a gente. E agora vamos entrar na Cripta da Sé, que foi inaugurada 35 anos antes da igreja ficar pronta. E ela foi construída para abrigar os restos mortais de bispos e arcebispos do estado de São Paulo. E uma curiosidade muito interessante sobre a cripta é que em 1932 ela foi responsável por abrigar os restos mortais de Santos Dumont, o pai da aviação, que não pôde ser transladado para o Rio de Janeiro, pois no momento estava acontecendo a Revolução Constitucionalista de 32 em São Paulo. Hoje, a cripta, além de abrigar vários bispos e arcebispos de São Paulo, também é responsável por receber concertos de música clássica, e também, esporadicamente, acontecem algumas missas, bem interessantes nessa igreja também, para quem quiser conhecer. E mais um fato que achamos bem interessante sobre a cripta é que cada túmulo, além de ter o rosto da pessoa que está enterrada, em cima do seu túmulo também tem o símbolo que foi escolhido por cada um dos bispos e arcebispos, que é um símbolo único e intransferível, que a partir do momento que eles são convocados pela igreja a serem bispos e arcebispos, eles têm que escolher o seu brasão e o lema que vai reger o seu trabalho. Além disso, hoje também existe uma exposição sobre o Santo Sudário, que foi o pano que envolveu Jesus Cristo no seu sepultamento. Essa exposição fica permanente na cripta e lá você consegue ver vários detalhes sobre o Santo Sudário e também algumas moedas e peças da época de Cristo. E para quem tem curiosidade de saber como é um túmulo da cripta aberta, voa lá, tá aí! Nós estamos na frente do túmulo do índio Tibiriçá, que foi trazido para cá em 1939. Morreu muito mais tempo que isso, mas foi trazido para cá e fez parte da construção de São Paulo como nós conhecemos hoje. Ali no Mosteiro de São Médico, no centro de São Paulo, nós podemos ver que ali era a residência dele, ali onde era a oca dele. Então ele cedeu para os imigrantes para poder construir São Paulo. Quando ele construiu São Paulo, ele foi o primeiro índio batizado na Igreja Católica. Ele cedeu a filha dele, naquela época tinha tudo isso, ele cedeu a filha dele para se casar com um cristão, e ele manteve as tradições do cristianismo de se casar apenas com uma mulher. Teve a sua extrema unção aos seus 94 anos recebendo então a hóstia, que é a representação do corpo de Cristo para os cristãos, ou o pão, que é a representação do corpo de Cristo para os cristãos. E aqui nós temos uma mesa funerária, onde as pessoas aqui com 1,60 m, onde as pessoas eram veladas aqui. E elas eram veladas sem caixão, era só o corpo que ficava aqui. Essa aqui é uma mesa real, não é uma réplica. Aqui nós temos Regente Feijó, muita gente conhece a história dele, e aqui mostra uma representação de como que ficava em cima dessa mesa. Aqui, claro que evidente é uma estátua, não é ele que está aqui, ele está aqui embaixo. E aqui nós temos essa representação de como era feito, e aqui nós temos as pessoas como é um velório como a gente conhece, só que sem caixão. E agora nós estamos com a Luciane aqui, ela é guia turística aqui na Igreja da Sé, e ela, de muito bom grado, quis falar aqui com a gente pediu para ela explicar um pouquinho. Nós tivemos a sorte de sermos exclusivos aqui agora, e o pessoal acabou de ir embora, então a gente chegou a pedir para ela e ela autorizou falar com a gente aqui um pouquinho. Ela vai contar um pouquinho aqui desse pedacinho. Legal! Então, obrigado pela visita. Aqui, esse lugar maravilhoso é uma capela exatamente embaixo do altar, a 7 metros de profundidade, onde são realizadas missas, casamentos, batizados, e é o lugar onde se sepultam os bispos, exatamente embaixo do altar. Tem cerca de 103 anos, na ocasião em que fez o seu centenário, a cripta recebeu a diretoria dos Correios, lançou-se uma coleção de selos específica para a cripta. Cada uma das imagens que a gente vê aqui foi assim especial mesmo, né? E houveram uma série de concertos musicais dentro da cripta, né? Então, atualmente são 14 bispos sepultados e tem 13 lugares vazios ainda, né? Então, esperamos que demore muito tempo. E eu percebo que todas as criptas, elas estão exclusivas para ele, não tem previsão de tirada deles daqui. Não, é uma para cada um mesmo, e por isso que a gente deu o rostinho assim. Quando concluir, faz outro. Aí daqui uns 300 anos. Esperamos não saber por enquanto. Né? Vai demorar. Você falou que ia falar um pouquinho pra gente dessa... Vamos passar aqui atrás. Vamos. Aqui eu vou mostrar para vocês o túmulo do fundador da catedral, que é o Dom Duarte Leopoldo Silva. Ele que tem a ideia de fazer toda a catedral nesse estilo neogótico. Consta nos registros da igreja que ele queria esse estilo, que te elevasse a Deus quando você entrasse na igreja, assim, que fosse um templo de arte e fé. Tudo isso, né? E realmente ele conseguiu, né? Porque é muito bonito. E ele junta, então, no começo da construção da catedral, ele vê que São Paulo está crescendo por conta do café, junta as famílias ricas da época do café e lança o sonho: vamos construir uma catedral neogótica. Nós fizemos uma visita no Museu do Piranga recentemente, e lá nós vimos um pouco da história. Tem a maquete que o presidente do museu, em 1902, salvo engano, ele fez aquela maquete, e ali conta que a Catedral da Sé era até então uma igreja comum. Depois que ela foi construída, isso foi com esse padre, ou um arcebispo. E foi ele que construiu o que a gente conhece hoje. São Paulo estava crescendo muito realmente por causa do café, e a igreja comum, que era a catedral, já não comportaria então a nova cidade crescendo. Aí ele lança essa ideia. Então, uma catedral que leva uns 42 anos para inaugurar, passa a Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, quebra da Bolsa de Nova York. Ele faz tudo e morre em 1938. Então ele não chegou a ver, que foi em 1954, só ouvindo, né? Exatamente, não cheguei a ver. Muito bacana, é uma pena que ele não chegou a ver, né? Tem mais alguém aqui que seja bem importante? Esses aqui são as sequências, né? Todos eles foram transladados para cá em 1918. Nós falamos lá em cima, eu acho que nós estávamos errados. Quando a gente desceu, você comentou, mas eu acho que o áudio não pegou muito bem. Nós falamos de Dom Paulo Evaristo Arns. Ele está aqui. Tá. Mas era ele que era cotado como para Papa, ou esse último que faleceu agora? Nem os dois. Nem, tá vendo só? Como é importante ter um guia turístico? É o Dom Odilo. Dom Odilo, ele está vivo? Tá, é o atual. Agora não tem nenhum aposentado, nenhum chama emérito, não tem nenhum bispo emérito. Ele é o atual cardeal da Sé. Então eu me confundi, na verdade, acho que fui eu que falei, que Dom Evaristo Arns, que era cotado ao Papa. Em 2013 foi o Dom Odilo que foi lá, para participar do conclave, né? É que pela primeira vez nós temos um Papa que é latino-americano, né? É o Bergoglio. Papa Francisco, é verdade. Não sei se você já assistiu, no Netflix tem 2 papas, muito bom. Sim, aquela série, aquele filme, muito bom mesmo. Luciane, muito obrigado, acho que serviu pra gente conhecer um pouco mais da cripta, com essa exclusividade que nós tivemos, muito obrigado. Venham visitar. Vem sim, e o ingresso aqui custa R$10, é de meia hora, quem entra? 45 minutos, tem mais tempo, não tem que sair correndo, só você chegar e contratar lá na secretaria, comprar o ingresso. Vem conhecer. E esse foi o nosso vídeo de hoje pela Catedral da Sé e pela Cripta da Sé. Nós conhecemos aqui embaixo do Templo da Sé, embaixo do centro de São Paulo, como eu disse para vocês, tem um grande cemitério com padres, bispos e arcebispos. Aqui embaixo nós tivemos o prazer de sermos recepcionados pela Luciane, que exclusivamente, eu acho, deu pra gente uma aula sobre esse lugar que realmente é muito bonito. Nós já conhecíamos a cripta, nós já tínhamos algumas informações sobre a cripta, mas não tantas quanto ela passou para nós hoje. Tivemos a correção, que eu falei para vocês, ela falou para vocês no começo do vídeo sobre o nosso cotado Papa brasileiro, que não era nenhum, nem outro. Ela falou que é um outro que também está vivo, então ainda temos esperança. Ainda temos esperança, então vamos esperar o próximo conclave. Posso falar mal do Bergoglio, eu gosto do Bergoglio. Por hoje é só. Se você chegou até aqui, se inscreve no nosso canal. Compartilhe o canal com seus amigos. Um beijo. Até a semana que vem. Tchau. Tchau.